Os Jets ganharam o sorteio, escolheram defender. Vai ceder a bola aqui ao Las Vegas Raiders. Está valendo, vamos nessa pro Sunday Night. Já vai soltar o passe, já tem um desvio de passe ali, ó. A pressão chegou perto. Porque vai ser difícil ganhar no mano a mano pros outros recebedores contra essa dupla. O Connell trabalhando o centro do... Então aí do Zach Wilson, né? Vamos ver o Zach Wilson no passe pro centro do campo. Janela minúscula e ele conecta com o Garrett Wilson. Cada jogo, camisa 21, vem evoluindo. Zach Wilson, com tempo. Faz o passe, encontra mais uma vez o Garrett Wilson e ele vai acelerar. Já se livra da marcação para a linha de 30 de 25 jardas. É um jogador importante. Aí o Wilson e o Gibson com o drop, cara. Lá vem o Greg the Leg. O snap não foi lá essas coisas não, hein? Excelente, mas essa defesa, cara, pra mim é tipo top 3 na NFL. Nossa, quase caiu ali o O'Connell. Pressionado, ele faz o passe da... Anthony Adams com a recepção e vai ganhar ainda mais 15 jardas, primeira pra 10. Ano que eles venceram os Patriots no Super Bowl. Segunda pra 16. O'Connell. Ótima bola pro Adams, hein? Cara, naquele lugar onde só o recebedor conseguiria pegar. Terceira para 8. O'Connell, passe forte. A recepção acontece, mas o first down não vai acontecer. Mas nessa situação... Vai o Daniel Carlson para 40 jardas. O chute é bom. Colocou o Jets numa situação meio chata. O time acabou lançando muitos passes e correndo muito pouco com a bola. Zach Wilson faz o passe, consegue a conexão. Lá vem o Gibson, lá vem o New York Jets. Primeira para 10. 3,5 para terminar o primeiro quarto. Segunda para 5. É o Sunday Night Football. Muito obrigado a você ligado em todo o Brasil. Garrett Wilson, Steve Farm, pro first down. Primeira para 10. Importante ganhar a jarda aqui para de repente entrar no alcance de field goal, né? Aqui, ó. Consegue um passe pro centro do campo. Essa é para 53. Vai o Greg the Leg. Isso seria boa de 60, hein, cara? É. Hoje produziu apenas 6 pontos. Vamos ver o O'Connell. Passe baixo. Aí! Interceptado! Whitehead! E tá vivo com essa... Vamos ver o Zach Wilson. Terceira longa. Bem bloqueado o Max Crosby. E aí, Zach Wilson. Vai correr com a bola. Vai conseguir o first down e muito mais! Ai! Vai pro touchdown, Zach Wilson! Aqui, por causa do stunt do Max Crosby. Eu não sei se a gente vai ver o replay da jogada, mas aqui, ó. O bloqueio do Max Crosby foi espetacular, cara. É, porque ele começa pela... Na segunda semana, talvez terceira semana de dezembro. Que loucura. Aí o Greg the Leg pra mais 3 pontos. Só ele pontua nos Jets. 9-3. Um espetáculo, o camisa 95 dos Jets. Que a tentativa de corrida vai parar o Josh Jacobs, cara. Vai perder jardas aqui o Josh Jacobs. Ótima leitura da defesa. Um pouquinho mais de violência, né? E eu acho que aos poucos ele vai achando seu espaço nesse time. E a bola agora... Nas pontinhas dos pés. Isso que pega, e isso vai demorar. Olha o O'Connell com o passe. Consegue o Jacoby Myers. Já perdeu dois tackles aí a defesa dos Jets. Primeira para 10 e apareceu o Jacoby Myers, hein? Chamado de Davante. Vamos ver o O'Connell. Com tempo. Vem o passe para o centro do campo. Grande bola para o Davante Adams. Consegui encaixar entre o safety e o cornerback. Linda bola. E agora vai ser engolido. Vai ser sacado, O'Connell. Acabou a sua alegria, jovem. Solomon Thomas. De perder jardas e sair da zona de field. Eles vão, hein? Ih, rapaz. Mas que chamada é essa, cara?
Vamos ver o Zach Wilson no passe desviado. Que perigo, cara. Vamos converter aqui. Vai ter tempo com a bola o Las Vegas Raiders, hein, cara. Vamos ver o Zach Wilson com tempo. Vai correr com a bola, vai conseguir o first down e vai-se embora o Zach Wilson para a linha de 40 e sai pela lateral, primeira para 10. Vamos ver o Zach Wilson. De novo é passe, de novo bem protegido, ele solta o braço. Então é uma dinâmica muito interessante, bem diferente daquela que o Aaron Rodgers teve com o Brett Favre quando ele chegou na NFL. Brett Favre nem... Aí o O'Connell. Vem o passe para a lateral, mais uma vez trabalhando as laterais, ganha jardas. Com... Vamos ver o Carson, para acabar o primeiro tempo. Ele vai para a bola e guarda, 3 pontos mais para o Las Vegas Raiders. De realmente jogar 4 quartos, 100%, que essa que é a identidade do time. Então... Mesma pegada, cara. Zach Wilson. No audible. É o terceiro período do Sunday Night Football. Josh Jacobs. Nossa, perde 3, 4 jardas. Agora vai, O'Connell. Não. Olha o Bruce Hall, tempo fechado para ele, hein? De lesão. Zach Wilson. Vai correr com a bola. Vai ganhar boas jardas por aqui. Vai catando um cavaco ali, danado. Mas consegue um bom avanço. Belo chute, hein? De novo, cara. Olha o Carter, tá vivo o Carter. Vai pegar o corredor pela lateral do campo. Grande retorno do Las Vegas Raiders. Uma palavrinha a mais, né? Correr com a maldita bola. Ih, Pierce. Caiu a casa. Correr com a maldita bola. Ih, Pierce. Caiu a casa. Ter alguma coisa mais explosiva, né? Se quer lançar passes e tudo mais. Só que, cara, você não pode sair da zona de field goal. Lá vai o Josh Jacobs. Vai ganhar boas jardas aqui para voltar às 30 jardas. É corrida com o Jacobs. Conseguiu. Terceira para 9. Pedidos ali de false start. O'Connell. Lá na frente do wide receiver. Poderia ter sido falta, não marcado. Pro. E o Mark Davis, dono do time. Passe rápido do Zach Wilson pro Garrett Wilson. Um profissional nos Estados Unidos. Um dos figuras mais importantes. Vamos ver o Zach Wilson. Vai ser sacada, a bola tá viva, viva, vai ser recuperada pelos Jets. E aí você vê os carros passando e você paga não sei quantos mil dólares. Não, obrigado. Olha o Josh Jacobs correndo pelo meio da defesa dos Jets. E lá ele tá de pé. Pra linha de 20, pra linha de 15, pra linha de 10. A bola tá viva. Movimentação aí do Josh Jacobs. O'Connell, e aí? E aí? Pra endzone, no quinto andar, é touchdown, Meyer! Saiu! Las Vegas Raiders! Apostou na altura, na envergadura do Meyer. Terceiro andar, a marcação era boa, ele cai com a bola. Saiu o primeiro TD, Paulo Antunes. É uma linda bola, viu? É uma linda bola, porque o Whitehead tá bem na marcação. Agora, a diferença que faz aqui é que é basicamente um pivô contra... Aí o Zach Wilson.
Faz o passe pro Breece Hall. E agora vai ter campo pra correr, hein? Vai ter campo pra correr o Breece Hall. Ele vai lançar. Opa! Lá vai mais o Greg um DeLeg. Como trabalha o Greg DeLeg, hein? Como trabalha o Greg DeLeg. É, você vê o que seu jogador faz de melhor e usa isso. Lá vai o Josh Jacobs pra conseguir o first down, hein? Olha o Carter conseguindo o first down e muito mais. Primeira para 10, Raider. Segunda para 5. Jacobs. Tá de pé, tá valendo. Tá valendo tudo isso aí. É first down, Raiders. Que primeira descida bonita. Jacobs. E tá de pé. E de novo. Josh Jacobs dominando o segundo tempo, hein? E eu sinceramente, teve fumble? Não, não é possível. Cara, eu acho que teve fumble, hein? É, pelo jeito. Eu acho que eles estão vendo quem recuperou a bola. A bola é do New York Jets. Fumble do Josh Jacobs. Uau! Zach Wilson, sai do pocket, passa em movimento. Linda bola pro Lazar, linda bola. Zach Wilson, pro Breece Hall. Vai dobrar a esquina, vai com... Marcação tava boa, mas o passe foi perfeito. Terceira pra 4. Zach Wilson, faz o passe, a recepção acontece. Segunda pra 10. Vem o Blitz, ele faz o passe, encontra o alvo mais uma vez, o Tyler Conklin. Terceira para 2. Passe rápido pro Garrett Wilson, conseguiu o first down. Segunda para 8. Zach Wilson, interceptado! E aí, no ano passado, recebeu a oportunidade como titular. Vamos ver a jogada. Olha aqui a bobagem que estava fazendo o Connor. Aí o Zach Wilson. Salta e faz o passe para o Conklin no meio do campo. Espetacular! Zach Wilson. Lá vem o Crosby. Lá vem o Max Crosby atrás dele. Vai cair a casa do Zach Wilson. Ele tá vivo. Vai soltar o braço. Faz o passe na end zone. Incompleto. Os Raiders vencem o New York Jets 16-12 no Allegiant Stadium. Paulo Antunes. Oh, uau. Que jogo. Que jogada aqui do Zach Wilson, cara, pra escapar do Crosby. Segunda derrota consecutiva. Enfrenta os Bills e depois os Dolphins. Vive um momento meio turbulento aqui, né? Mas eles mandam um spell lane, olha só como ele escapa. E aí o Garrett Wilson. Quase, Narda, quase. Nossa, faltou pouco, hein? É isso aí. Um abraço pra você e pra todos os amigos da ESPN. Valeu. Tchau. Paulo Antunes, amanhã tamo junto no Monday Night Football. Obrigado a todos, ótima semana. Amanhã, encerrando a semana 10, tem Broncos e Bills. Esperamos vocês.